Oi gente, eu tô aqui pra gravar mais um vídeo aqui pro meu canal. E hoje eu vou colorir essa slime com 3 cores de canetinha hidrocor. E como é que vai funcionar? Eu vou fechar os meus olhos e vou sortear 3 cores. E essas 3 cores que eu pegar, eu vou ter que colorir essa minha slime. E pra quem não sabe, gente, o primeiro vídeo aqui do meu canal foi eu ensinando a fazer essa slime, tá? Então já vai lá assistir. Então já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho pra não perder nenhum vídeo. Então bora começar, né? Primeiro eu vou separar aqui em 3 partes. Nossa, ela tá muito boa, olha. Vou separar aqui em 3 partes. Aqui. E agora eu vou sortear. Gente, essa caneta aqui tá sem ponta porque eu perdi a ponta não, a tampa, porque eu perdi. Mas eu não vou encostar nas tampas, né? Porque senão eu vou saber que essa é a vermelha. Mas bora lá, vou mexer e vou escolher, ó, fechar os meus olhos. Eu vou escolher essa e essa. Nossa! Caraca, que sem graça! Vai ficar verde. Mas, né, bora lá. Eu acho que vai ficar verde. Vamos lá começar a colorir, então. Gente, ó, peguei esse verde escuro, esse verde claro e esse amarelo. Então, né, bora colorir. Vou tirar aqui as tampas pra poder colorir. Bora lá. Vou começar pelo verde escuro. Vamos ver se vai ter uma boa pigmentação, né? Porque vai que não colore. Mas, ó, tem sim. Olha. Então, ó, vou pintar aqui. Será que se eu riscar na mesa e passar, ela pega? Ah, pega. Ótimo. Ó, já tá ficando com uma corzinha. Vou passar mais. Eu vou passar aqui na mesa, ó. É mais fácil. Vou passar aqui na mesa. Depois que eu colocar a slime em cima, vai sair. Nossa, gente, olha que lindo. Tá parecendo um verde água. Não sei porquê, né? Mas... Nossa, gente, que lindo. Olha. Acho que vocês não estão conseguindo ver. Mas tá muito lindinha. Tá um verde água misturado com verde claro. Nossa, tá lindo. Então, vou colorir aqui, né? E quando eu terminar esse verde, gente, eu vou tentar deixar ele bem escurinho. E quando eu terminar aqui, eu volto. Voltei, gente. E não pegou muito bem. Ficou um verde, mas não tão escuro. Ó. E olha só o que eu vou fazer. Ó, tá assim. Vou colocar aqui. E quando eu tirar, é um coração. Bom, mas gente, foi assim que ficou. Ficou esse verdinho assim, ó. Bem lindinho. Deixa eu mostrar pra perto da câmera. Ó. Tá vendo? Ficou um verdinho bem clarinho. Não ficou tão escuro. Mas... Agora eu vou pro verde claro. Verde claro. Isso eu vou fazer na mesa também, porque é bem mais fácil. Mas, vamos lá. Aqui. Gente, lembrando que se vocês quiserem fazer tanto a slime, tanto pintar e tal, sempre peça ao seu responsável antes, né? Porque não vai começar a colocar cola, colocar batom nos lugares assim, suja tudo.
Mas, ó. Até agora não pegou não esse verde. Colocando assim, então. Assim que não vai pegar mesmo. Gente, ó, o verde escuro ele ficou assim. Então acho que o verde claro vai ficar bem clarinho mesmo. Não vai pegar tanto. Tá parecendo até que ele tá sem tinta. Ó, vou fazer um coração. Você vai desenhar assim na mesa. Ou melhor, eu tô desenhando, né? Eu tô desenhando aqui na mesa. Então, gente, eu vou colorir essa slime aqui. E quando eu terminar, eu volto. Pessoal, terminei e resolvi mostrar aqui de pertinho, ó. A amarela ficou assim. A verde claro ficou assim. Até que pegou bastante, ó. E a verde escura ficou assim. E foram assim que elas ficaram. Agora, só falta mexer. E, gente, a que eu mais gostei foi essa daqui, ó. Ficou muito linda. Ficou meio que um verde água, ó. Esse aqui ficou parecendo um verde mais limão. O amarelo ficou bem clarinho. Então foi assim que ficaram. Agora bora mexer. Misturar tudo. Bom, gente, agora tá na hora de misturar, né? E vocês podem perceber que eu abaixei a câmera e que tá mais escuro, porque eu desliguei a lanterna pra vocês verem melhor as cores. Porque enquanto tava com a lanterna tava muito forte. Não tava dando pra ver. Então vamos lá misturar, né? O daqui que é da verde escura. Ficou assim. Verde claro, que ficou assim. E amarelo, que ficou assim. Olha, gente, que lindo. Tá quase tudo a mesma cor, né? Mas, ó. Nossa, gente, que lindo. Olha. Ficou muito lindo. Vou até ligar a lanterna aqui pra vocês verem melhor. Olha só. Gente, ficou lindo. Ó. Então, vamos lá, né? Misturar total pra ver qual cor que vai ficar. Aqui, ó. Misturar com o flip. Olha. Uau. Bom, gente, foi essa cor que ele ficou. Que ela ficou, né? Como eu disse, ficou esse verdinho, assim. Eu já tinha dito, né, que eu achava que ela ia ficar verde. E, como eu esperava, ficou. Então, ó, esse foi o resultado. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva aqui no canal caso você não seja inscrito. Ative o sininho das notificações para você receber sempre notificação quando eu postar vídeo. E é isso. Tchau. Ó. Então tá. Tchau.